E estamos aqui de volta com Far Cry 6, pessoal. Como é que vocês estão? Eita, eu até acho que já esqueci onde a gente estava, para falar a verdade. Vamos voltar aqui para esse lugar aqui, sei lá. Mas olha, tá o guapo ali nadando. Bom, pessoal, no episódio passado a gente destruiu um monte de barco, né? Alguns navios. A gente causou um pouco de caos. E também viu o Julio, né? Acho que é Julio, sendo praticamente morto pelo nosso amigo Anton Castillo. Então, a gente não sei o que vai fazer, mas a gente vai. Eita, a gente vai falar com o Juan aqui. E pelo jeito a gente tem bastante coisa por aqui, hein? Eu ainda tô atrás da pólvora que eu não achei. Mas tem bastante coisa aqui, cara. Que isso? Entrar na rota, direção, olhar para cima, olhar para baixo. Bastante coisa. Ele mesmo também tem metal. Bom, ele tá dando opção pra gente pegar um monte de coisa aqui, então a gente vai pegar antes da gente seguir para a próxima missão. Porque pelo jeito a gente vai usar, né? Ah, aqui já era o lugar onde ele tava. Então a gente só vai seguir vida aqui. Bom, já pegou bastante coisa. Vamos ver se a gente consegue comprar alguma coisa. Comprar alguma coisa, acho que é aqui, né? Mãos à obra. Calma aí, tio. Cadê? Cadê a opção de comprar? Pior que ele quer que fale com ele, né? Vamos falar com ele primeiro, então. Vamos lá. Quer que eu faça os melhores supremos e armas de gambiarra? Só me trazer urânio empobrecido. Mas? Pra sua sorte, o Castilho guarda o estoque dele junto com o armamento pesado da ilha. Os canhões antiaéreos. Quando você tiver com o urânio na mão, pode levar tudo pro meu escritório. Ou entrega para um dos meus associados. Se você capturar uma base da FND, um membro da equipe Juan vai entrar em cena e te dar acesso ao meu inventário. E não se esquece. Cada patente tem as suas vantagens. Quando a Clara for boazinha de te promover, vamos poder te arranjar uns equipamentos melhores. Mas vê se guarda uns pesos, que nada é de graça, nem numa revolução. E aqui vai um conselho, de guerrilheiro para guerrilheira. Se diverte um pouco, porra. Se é pra morrer, morre sorrindo. Beleza, e pelo jeito a gente não pode fazer nada, porque não tem opção de aceitar aqui. Então a gente vai voltar Você só. vai. Todo mundo sempre volta. Tá, a gente tem a opção da missão ali. Vamos ver. Aqui, adquirir armas, vamos lá. A gente tem bastante coisa. A gente tem Supremos, né? Esse aqui, que é o Supremo Defensor. Emita um anel explosivo que incinera os inimigos e aperte pular no ar para se lançar para frente. Gente. Saraivada venenosa, crie caos lançando gás venenoso pelo campo de batalha. Ela Impulso, imita um PEN para derrubar inimigos, desativar sistemas de segurança e habilitar sequestro de veículo. Cara, eu gostei desse aqui, hein? Ele precisa de 100 de urânio. Mas e as armas? Arma de gambiarra. Os pregos usam. Gente, prego? Caraca. Tem essa arma de gambiarra, laclavadora. Os projéteis percorrem o trajeto com velocidade normal. É o muro. Tem muita coisinha aqui, mas eu não sei se vale a pena. Eu vou comprar esse, porque a gente tem bastante urânio. E eu acho que eu vou comprar esse aqui. O dano dessa aqui é muito boa, mas o dano dessa aqui tá legal também. A velocidade de todas parece que estão a mesma coisa, sabe? 15 RPM. Aqui é 400 RPM. Vamos comprar essa aqui, vamos testar. Tem bastante coisa pra gente testar. Vamos. Tem uma bancada aqui. Acho que a gente pode ver os supremos que a gente tem, né? A gente vai equipar esse Big Boy. Tem alguma coisa aqui? Vamos instalar esse. Ah, não. Vamos instalar, sei lá. Vai que ajuda, né? Tem algumas modificações. A modificação a gente não consegue usar nenhuma. Eu nem dinheiro tenho para comprar. Tem a aparência. Não, eu não era para comprar, mas tudo bem. Mas essa aqui é da hora, eu vou comprar esse aqui. Quer nem saber. Então a gente também pode customizar isso, né? Tipo, aparência, essas coisas. Interessante. Vamos ver as armas. O fuzil eu acho que eu ainda não tenho opção de comprar uma. Eu preciso de uma pólvora.
Talvez a gente ache até outro fuzil melhor, sabe? Mas eu queria muito ter opções. Olha, fuzil especial. Armas de gambiarra. Eu vou testar o El Sussurro aqui. Acho que esse vai ser legal. Tem até os. Mano, tem muita customização aqui. Mas a gente vai manter assim. A gente já pode rastrear a próxima missão, que é obtenha todas as armas do Juan. Vá para o escritório do Juan ou qualquer vendedor de armas. Ah, não, tá. Isso aqui parece que é uma missão que vai rolando durante todo o jogo, né? Deixa eu ver. Então, em vez de obter todas as armas do Juan, a gente pode falar com a Daniela Rojas. Se não tiver nada pra gente tomar, né? Porque pelo jeito acho que não. Aqui a gente foi embora, né? Seria legal a gente voltar para ver se tem mais alvos militares pra gente conseguir. Mas vamos falar com ela. Talvez a gente já saia da ilha e faça alguma coisa diferente, né? Mano, que jogo bonito. O tamanho do pelicano, cara. Cadê o guapo? Olha o guapo ali. Vamos lá. Eita, fiquei preso. Eu também não consigo ativar as armas pra gente ver, mas tudo bem. Nossa, é um labirinto, pessoal. Já é pra testar a pessoa se ela já sabe andar por aqui, né? Eita, cutscene, vamos ver. Assim que chegar a Santuário, vá em busca de armas, munição, novos adeptos. O Castilho está surpreso. Vamos manter ele assim. Então a gente vai pra Bem-vinda à Santuário. liberdade, Dani. Posso dar o fora já já. Pra que a pressa? Inspirador. Vamos lá libertar a Yara? Bora. Caraca! Toda a galera. Ah, estilão Far Cry 5. Cada lugar, então, a gente tem um tirano, O né? castilho controla a Yara inteira, com soldados, escravos e sangue. A capital é a fortaleza dele. Se tomarmos esperança, libertamos Yara. A melhor chance que a gente tem de enfraquecer o castilho é atacando alvos militares, tipo bases e pontos de controle da FND. Mas, acima de tudo, precisamos cercar a esperança e encurralar o castilho na jaula dele. Isso significa operações direcionadas que vão unir a revolução e fortalecer a liberdade. Para fazer isso, preciso recrutar três grupos de Yara para lutar pela liberdade. Cada um deles está em guerra com uma parte diferente do Império do Castilho. Tudo controlado pelo círculo interno dele. Em Neleste, invasores estrangeiros como as indústrias McKay exploram nossos recursos e a Almirante Benítez defende o veneno do castilho. Mas as antigas lendas de 1967 podem ajudar a gente a virar o jogo. Elas estão escondidas na selva das montanhas mais altas de Yara. O melhor guerrilheiro deles é o Tigre, vai te receber para ajudar a trazê-los para o nosso lado. Daí temos o Valle de Oro. Não é só o motor da Operação do Viviro, mas também a máquina de propaganda do castilho, administrada pela ministra da Cultura, Maria Marquesa. Mas tem alguns velhos amigos que podem rodar a nossa campanha antipropaganda, Máximas Matanças. Eles foram as vozes dos protestos e podem mobilizar os dissidentes de Yara a lutar pela liberdade. Eles deram uma sumida, foram vistos pela última vez em Balaceiras. Precisamos achá-los antes do castilho. Em madrugada, temos o sobrinho do castilho, José, um explorador que força párias a cultivar o tal tabaco envenenado, Viviro. Mas a família Monteiro está em guerra contra o José. Eles odeiam visitantes, porém eu tenho informações sobre um mecânico que tem uma oficina em Costa del Mar. O nome dele é Fili Barçaga e ele vigia o portão deles. Se eu fosse você, Dani, começava em madrugada. A gente recupera o tabaco com a ajuda dos Monteiro e corta a fonte de viviro do castilho pela raiz. Só precisamos achar o tal do filho, o mecânico. Vou ficar aqui organizando ataques da Liberdade contra o castilho por toda a Yara. Calma aí. Então agora eu tenho que convencer todos esses grupos a entrar para libertar? Como? Simples. Você ajuda. Faz o que puder. Legal. Então é agora que a gente começa realmente Far Cry 6, né? Até então a gente tem aprendido a Sim, jogar os e tudo patrão dos mais. grupos estou invadindo. Se for um batedor, tô de palhaçada. Com você, recebem o que há de melhor na guerrilha sem frescura. Só ajuda. Libertar, toma a capital, degolamos o Anton, talvez bebemos o sangue dele, etc, etc. Dani, precisa dar uma volta. Viva Libertar, Refa. É. Legal, legal. Sou a melhor guerrilheira Bem daqui. parecido com Far Cry 5. Não tá ouvindo direito. Traduz, Juan. No sotaque.
A Clara tenta esconder, mas ela nasceu rica. Em uma família de aranistas do passado. Ela pode atirar, sangrar, beber com a gente o quanto quiser. Mas não pode esconder o fedor da classe alta. O que isso tem a ver comigo? Você é uma órfã, Dani. Pobre, veio do nada. Quando eles te veem, não enxergam política. Não enxergam desculpa nenhuma. Tá me usando. Sim. E você também tá usando ela. Você quer matar o Anton? Sim. Quer libertar Yara? Claro que sim. Mas o que a Clara não pode falar, mas nós dois sabemos, você quer isso. Você é guerrilheira. E para uma guerrilheira borrar as calças de uma emboscada, o cheiro de enxofre no nariz, isso é tudo. Isso. É legal. Não esquenta. Seu segredo tá seguro. Caraca, velho. É, eu não tinha percebido que a Clara... Eu percebi que a Clara, ela não tem sotaque, né? Mas a Dani também não. Ah, sei lá. Eu não vou tentar adivinhar nada, não, porque eu sou péssimo nisso. Bom, como eu tava falando, é bem parecido com Far Cry 5. Se vocês jogaram Far Cry 5, no comecinho a gente, né, passa por todo aquele caos de todo Far Cry e depois a gente para numa ilha onde um cara ajuda a gente. E nessa ilha, depois de um tempo, libera pra gente sair por aí. Pra, né, tipo... Todo o conteúdo extra e comprado agora é seu. Ah, eu vou dar uma olhada depois. Porque eu vou querer usar o chouriço. Mas, toda... depois de um tempo eles liberam, né, a gente pra ir caçar a galera lá e tudo mais. Então, o que... A gente vai seguir o... A ideia da tia, né, da Clara, e pra Costa del Mar, porque é rank 3, se bem que tudo é rank 3, né? Mas eu vou começar na Costa del Mar. Esse aqui vai ser, já tá rastreando, a gente já tá rastreando, eu vou dar uma olhadinha nos parças. Olha só, cara, esse cachorro, mano, couro de ferro. Seu amigo metálico sofre menos dano de bala. Gente, eu vou usar, tem um QR Code aqui. Tá, o chouriço eu só consigo depois. Passa carinho no chouriço na Fazenda Monteiro, nos sopés do Mogote. Eu achava que a gente já ganhava quando a gente comprava, mas olha isso, cara. O cachorro tá bravo, velho. Tá pistola. O guapo ainda ele é super bonito, mas eu vou testar esse cachorro doido aí. A gente tem algumas coisas de veículo. É o único que a gente tem. Defesa. Não sei se faz muita diferença. Mas acho que o esquema é a gente continuar aqui, né? A gente já tá com o... pistola automática. Eu vou ter que colocar ela também. Meu Deus, fuzil de precisão! É isso que eu quero. O que mais? K9000. Caraca, velho. Olho cibernético? O Cachê vai mandar as forças especiais dele atrás de você. Eles têm de tão especial. O treinamento especial e as hormonas deles? Vai se fuder, vai. Mas sim. Não fala que eu não te avisei. Cara, olha esse lugar, mano. Tá muito bonito. Chegamos em madrugada, pessoal. Clara, quem eu tô procurando em madrugada mesmo? É o Carlos Monteiro. Líder de um grupo de fazendeiros que tá tentando recuperar as terras que o exército tomou. Mas ele não vai querer te ver. Por que não? Ele é o que podemos chamar de velha guarda. Não gosta de forasteiros e não confia em ninguém fora a própria família. Ótimo. Relaxa, o Philly pode te ajudar. Ele é a sua porta de entrada, ele tá na oficina dele perto da pista de aviação Martinez. Ai, nada é fácil. Nada que vale a pena. Suerte, Dani. Pessoal, eu aproveitei o corte que eu dei ali. O que, que é isso aqui? Oh, olha que bonitinho. A gente pode dar comida pra ele? Caraca, velho. Que Far Cry é esse? Muito louco, mano. E olha isso aqui, velho. E aí, tiozão? Cãozinho bonzinho. Até o latido dele é meio que digital, assim, cara. Tem um QR Code nele. Eu vou tentar ler depois com o celular. Mas eu aproveitei pra mudar o equipamento da Dani. Porque a gente, pelo jeito, ganhou isso aqui. Deve ser da versão Gold do Far Cry.
Então a gente tem umas coisas nela que agora tá bem robótica, assim, e é um equipamento bom. Então a gente vai seguir vida aqui e vamos ver o que dá pra fazer. Mas eu também tenho umas armas meio doidas aqui. Só que eu quero primeiro entender onde a gente tá, o que que dá pra fazer. Tem uma galera aqui, ó, do WhatsApp. Eu quero saber pra onde a gente tem que ir, sabe? 800 metros ali, talvez a gente consiga um cavalo. Mas pelo jeito aqui é amigável, sabe? Não tem muito com o que me preocupar. Ah, eu consigo. Vamos chamar um veículo aqui. Vamos chamar. Porque pelo jeito eu consigo passar tudo isso aqui com o barquinho. Bora lá, Dani. Eita! Eu quase quebrei tudo, velho. Vamos passar por aqui. Acho que a gente vai conseguir chegar lá rapidão. Pelo que eu vi, o K9000 ali. Tem coisa ali, hein? Mas acho que não vale a pena pegar, né? O K9000, ele não. Na verdade, nenhum companheiro parece que sobe no barco nem nada. Ele vem nadando. Eu não sei se isso é bom, porque se ele não teleportar, vai demorar, tipo, muito tempo pra eu conseguir fazer as coisas. Ai, acho que eu matei os crocodilos, cara. Que dó. Mas enfim, como eu tava dizendo, não vai ser tão interessante, né? Na verdade, não sei como que vai funcionar se ele simplesmente teleporta pra gente. A gente vai tentar, né? Chegamos no local aqui. Já parece que é próximo de onde a gente precisa estar. Tem uns flamingos de mentira aqui. E o que eu achei legal nesse Far Cry também é que tudo quebra, sabe? Parece que tudo é quebrável. Então se eu der uns. Eita. Se eu der uns socos aqui, talvez dê bom. Ó, essa aqui é a arma que a gente pegou do Juan. E ela tá com tiro único, né? Eu não, ainda não aprendi a mudar, pessoal. E tem essa arma aqui, ó. Olha isso, velho. Pelo jeito, então, pra mudar tem que ser no K. Tem que aparecer pra gente. Dá pra manter no automático aqui, ó. Cara, que bizarro, velho. É muito forte. Eu achei interessante. Não combina com o estilão do jogo, né? Porque o estilão do jogo a gente usa meio que armas de sucata, essas coisas. E isso aqui é super futurista. Mas, não deixa de ser bom. Então a gente vai usar esse aqui mesmo. A gente já tá chegando perto de onde quer que seja. Aqui está o K9000, enquanto a gente não ache o chouriço. Vamos ver. Não é muito longe não pra gente chegar ali. Ah, tem uma motinha aqui, ó. Mas a gente já tá tão perto que eu acho que nem precisa pegar a motinha. Pelo menos a gente já sabe que existe e pode usar Que depois. tipo de pessoa trabalha num lugar assim? Vamos lá. É o Philly? Eu sou a Dani. Não, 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 não. Nenhum filho aqui. Billy Barzaga. Loucão. Oh, que é isso nas suas costas? Sabe onde eu acho ele? Cerveja. Quem é que tá no comando? Tudo tem outro propósito. Pode ser? Pode vir aqui um segundinho? Segura aquilo apertado para mim. Esse botão aí é perigoso. Tirou a mão. Bum! Então, por que veio aqui? Eu tô com a Clara da Libertad. Ela não falou que eu vinha? Clara Libertad! Ah, são nomes estranhos que Chouriço! você tá usando aí. Ah, que da hora, cara. Mas não Apareceu. vejo a Clara. Eu só vejo você. Então, por que tá aqui? Tem família para salvar? Filhos? Não. Então, qual é a sua motivação? Quero tirar o dedo desse troço. E quero saber quem vai me ajudar a derrubar o castilho. Tá legal. Pode soltar agora. A gente nem usou o K9000. Já vai trocar pro chouriço? Jesus. Chouriço funcionou, funcionou! Magia do filho, bebê. Que a gente na Libertar vai precisar de Carlos Monteiro, nosso alicerce. A família dele vai nos salvar. Legal, me leva até ele. Não, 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 não. Primeiro, o filho precisa amar você. Segundo, a Monteiro filha precisa amar você. Monteiro filha? Tia. Chouriço, vem, amigão. Lá espada, Que rápido. belezinha, cara. Até onde eu sei, ela foi atacar a plantação dos párias a leste daqui.
Se gostar de você, tudo certo. Mas vai precisar de sorte pra achar ela. Lá a espada, rapaz, ela é uma fera. Ah, da próxima vez eu quero brincar com essa mochila doidona. Não. Esse não deixa o veneno te desanimar. Ah, eu queria passar a mão no chouriço, mas não pode. Mas que palhaço. Tá, é, ficou estranho. Mas eu queria... Parece que pra gente liberar ele, quando a gente tem aqui a parte do arsenal, não, né? Dos parças, a gente precisa fazer carinho na Fazenda Monteiro, que é onde a gente tá. Então, mas por enquanto a gente tá com o K9000 aqui, vamos testar ele aqui. Ih, opa, tem uns bugzinhos aqui. Bora com isso aqui mesmo. Deixa o K9000 aí e bora embora, que ele segue a gente rapidão. Esse aqui, pelo jeito, são os caminhos do... Como que é o nome mesmo? Eu sei lá o que a gente é. Aqui. Tô meio perdido no mapa aqui, pessoal. Ah, tá. A gente tem que vir pra cá. A guerreira que você tentou explodir. Ah, heroína! Temos lá! Como que é essa plantação? Ah, você sabe, charutos, roupa branca, jantar de gala, exceto com armas. Ela é heroína da cidade grande, você tá no oeste agora. É uma plantação! É um prédio velho todo cercado de tabaco. A espada virou um tenente, então ela deve estar lá dentro. Do que ela tá atrás? Você, os portugueses são discretos, heroína. Me acho bom você tentar ser discreta também. Eu acho que a música tá um pouco alta pra ouvir os caras aqui, mas tá de boa. Ah, pelo que eu percebi dos vídeos que eu mandei pro YouTube, essas músicas do Parkour 6 não tem copyright. Mais ou menos. Parece que eu tenho que achar a filha dele primeiro. Ah, sim, a Camila. Faça o que for necessário. Precisamos dos fazendeiros do nosso lado se quisermos tomar o oeste. Indo pra lá agora. Te aviso quando encontrar o Carlos. Vai dar tudo certo. Carlos vai te adorar. Vamos lá. E eu ainda acho bizarro como o jogo sem ray tracing fica, tipo, tão bonito, cara. É, vamos lá. 900 metros não é tão longe, mas acho que um carro ainda seria mais rápido. Está valendo. A gente, pelo jeito, vai encontrar... Encontre a espada. Philly disse que ela foi vista no plantio de tabaco. Então, deve ser a missão que a gente faz pra ele se juntar a gente, né? Então, vamos lá. Tô animadão, cara. Tô muito animado pra ver até onde a gente vai chegar nesse jogo. O que é aqui, será? Não sei. Tem um posto de controle aqui, ó. Posso tomar? Rapidão ali, hein? Que nem graça. Mentira. Consigo cortar aqui? Acho que sim. Ele tá pedindo pra eu ir pra outro lugar. Pera aí. Deixa eu ver. É, ele pede pra ir pra outro lugar, mas a gente pode ser mais rápido aqui. Eita. Opa. Tem um cara ali e tem outro aqui. Tem dois ali, mas parece que são de boa. Manda o canine pra lá. Mano, olha isso, cara. O cachorro é bravo, hein? Mas ele é forte? Ele mata fácil? Mata mesmo, cara. Manda ver. O bicho é forte, mano. Ah, mas o filho da mãe... Filha da mãe pulou. Nossa, o K9000 ele é muito forte. Cadê? É. Essa aqui não é das melhores armas, mas acho que dá pra gente melhorar, sei lá. Vamos seguir, vamos seguir. Eu tenho outras aqui, né? Essa aqui é outra doidona que a gente tem. Tomar cuidado pra onde a gente vai. Acho que dá pra gente usar a câmera aqui pra... Forças especiais. Vixe, tem uma galera, hein? É claro. A gente
gente vai tentar ir aos poucos. Tá. Eu tô pensando aqui, pessoal, Ih, caceta. Essa arma, ela é tão rápida que a gente meio que se perde. Deu bom. Ui, é aqui, ó. Ué, minha outra arma... Já acabou a munição? Eita, já acabou a munição, pessoal. Tá bom, então, né? Não era o que eu queria, mas beleza. O bicho é bom mesmo. Tem outro aqui, cara. Não, eu não vou ficar enrolando, não. Se bem que o cara tá tão pertinho aqui que a gente chega aqui atrás dele, ó. E aí, tiozão? Viu como essa arma não é tão boa? A gente gasta, tipo, muita bala pra pouco resultado. Então a gente vai simplesmente ir pra lá, pra onde a gente tem que ir. E seguir vida. O bom dessa arma é que ela tem silenciador. Isso ajuda bastante, né? Deve ter uma galera aqui do WhatsApp, né? É, por enquanto não, pra falar a verdade. Caraca! Que isso, velho? A gente tem um boost. Opa. Mas será que eu consigo subir em algum canto aqui? Deixa eu tirar essa parte de gasolina daqui. Essa tal espada não tá de brincadeira. Meu Deus, cara. A galera toda morta. Outro. Meus amigos e areia. Espada? Deviam chamar ela de lâmina. Mais uma pólvora. Ei, caceta. Bastante coisa pra gente coletar aqui. O K9000 apareceu ali, tão estranho, cara. Parecendo um inimigo, assim, sabe? Tá. Tem uns partículas aqui? Como assim, cara? Que bizarro. Dá pra ter entrado ali, ó. Parece tipo um gabinete presidencial. Ah, tem um Big Boy aqui, ó. Boa pra caralho. Eita. Senhor presidente. Tá. Que caralho está acontecendo ali? Melhor você não usar esse apelido. Ele executou gente por muito tempo. Vai continuar a me ameaçar de morte? É a moça. Para! Por favor! Nossa! Nossa! Quem é você, porra? Dani, da Libertar. Você é a Monteiro Filha? Monteiro Filha? Maldito Fili! Preciso falar com seu pai. A Clara quer fazer um trato. O nome da Clara não tem peso nenhum aqui. Você trabalha pra Clara Garcia? É filha do Carlos Monteiro? Por favor, não me mata. Nossa. Pra onde é que foi o seu tenente? Promete não me matar primeiro. Ah, Caio Villarreal! Caio Villarreal! Ai! A ilha particular do José. Era o que queria? Não. Mas é suficiente. E ele? E ele vai contar pro chefinho dele, o Castilho, que eu vou matar todos os tenentes dele. Por um. Só por diversão. Daí eu vou libertar todos os párias fazendo aquele tabaco de merda. Em nome do meu povo. E por fim, ele vai contar pro você que eu vou cortar a garganta dele bem aqui. E isso vai ser por mim. Acho melhor eu anotar tudo isso. Só fale pra aquele pouco cuzão que a espada esteve aqui. Então ela é a espada. Que eles estão do lado errado. Vamos lá ver o papai. Eu achava que era uma espada de verdade. Eu sou meio burro, né? Vamos.
É melhor levar os cavalos pra fora. Ok. Eu vou atirar em todo mundo, isso sim. Intruso! Soldados abatidos aqui! Intruso! Parece que acharão os corpos que você fatiou. Então bora, né? Vai ter soldado na nossa cola. É assim que eu gosto. Cheio de soldado. Tem uma arma boa bem aqui, ó. Cadê? Aquilo ali eu acho que explode, né? Explode, mas mais ou menos, né? O carro não explode direito. Não, meu cachorro, velho. Eu não consigo ir pra lá, ó. Tá, vamos tirar essa galera daqui. Como é que eu saio? Tá de tiração com o meu cachorro, né? Cadê o povo daqui? Tinha uma galera aqui. Ah, tem um aqui, ó. Ô, caraca. Isso é muito ruim, velho. Não! Cadê o K9? Vai dar tempo, vai dar tempo. Eu não sei se tem tempo, na verdade. Eu só tô com arma ruim, cara. Meu Deus. Ah, eu preciso curar. E é o estilão de sempre de Far Cry, cara. Pra curar. Vamos lá. É, eu não tenho uma arma tão boa assim. A gente faz isso aqui, ó. Caraca, o cara nem percebeu que eu tava ali, é isso? Cadê? Eu não sei se a arma tá fazendo alguma coisa. Eu tô tentando entender meu arsenal aqui. Opa, parece que eu acertei um pouquinho no cara ali. Aí, caraca. Lá se vai o plano. Será que não era pra gente sair atacando todo mundo? Mas é tão divertido. Vem, por aqui. Tô logo atrás. Fogo. Olha os cavalos. A gente vai de cavalo? Acho que vai, né? Cadê ela? Anda, cavalinho. Meu Deus. É o Pogo? Por isso que ele não veio? Vem logo, tia. Nossa senhora, é muito devagar. Não aguenta um foguinho. Senhora. Opa, tem coisa aqui. Então, ela é meio louca, né? Porque ela não sabe pra onde ela vai. Mantenha o ritmo e fica perto, tá? Eu tô aqui. Ah, agora sim. Lerdeza. Devagar, devagar. Vamos. Muito bem, rapaz. Pra onde é que a gente tem que ir? Calma. Nossa, cara. 10 dias pra eu chegar até aqui. Vixe. É, tem uma galera ali. Ah, eu consigo atirar. Nossa, mas o cavalo, ele dá uma virada boa ali. Meio difícil. Au! Onde é que ela tá? Nossa, velho. Acho que não é pra eu matar a galera, né? Eu vou voltar a arma anterior, pessoal. Perdão. Não foi muito inteligente isso que eu fiz. Eu consigo fazer isso agora?
Eu acho que sim, né? Não consigo. Não, eu consigo sim. Você vê que o dano é muito maior, só que a velocidade é menor. Eu vou manter essa aqui, pessoal. Acho que é mais inteligente. E esse é o que a gente tem, né? Não tem muita coisa. Ah, não. A gente tem um fuzil de precisão. Vai ficar com esse fuzil aí. E cadê ela? Ué? Foi bem tranquilo, não foi? Vamos lá! É meio devagar, velho. Pra onde vamos, senhorita? Ok, despistamos eles. Sim, tudo certo. Você cavalga bem. Você também não é nada mal. Onde aprendeu a atirar tão bem? Academia Militar. Dos 16 aos 21. Isso pode ser útil. Também faço um mojito de primeira. Só acredito depois de provar. Não tomo nada além daquela porcaria da fossa séptica do filho faz tempo. Eu prefiro nem imaginar essa coisa aí. Parece que o Castilho deixou as coisas bem difíceis por aqui. Na real, o sobrinho dele que tá dando problema. A gente chama esse babaca de Napoleão, ele pequeno. Pequeno Napoleão? Fofo. Napoleão já não era pequeno, hein? Os Monteiro vivem por aqui há 200 anos. Agora ele transformou tudo em campo de trabalho forçado pra aquela merda de viver. Você faz o povo trabalhar sem parar, com uma arma apontada pra cabeça. Inclusive meu pai. Ele passou muito tempo naqueles campos. O veneno deixou ele doente. Não que ele fosse admitir. Agora tá organizando uma revolução própria. Você vai precisar da Libertar se quiser deter o Castilho. Você não é a primeira a dizer isso. Meu pai é mesmo orgulhoso. Só confia na família. Ou você é um Monteiro, ou nada. Resumindo, então, eu tô fodida, é isso? Eu não sei. Você tem um quê diferente. Não é como os outros que a Clara mandou pra cá. Talvez ele goste de você. Talvez. Onde fica esse seu acampamento, hein? Falta pouco. Tá com pressa? Não, não. Tá tudo bem. Tava precisando me exercitar. O bom é que a gente andando de cavalo assim vai abrindo o mapa. Vai liberando um pouco. Fazenda Monteiro. Chegamos. Olha meu cachorro lá. De metal. O bicho é doido, velho. Vamos ver o que vai rolar agora. O que tá rolando? Você tá no oeste agora, guerrilheira. A espada e a heroína! Vou ver vocês vivas. Foi moleza achar ela, não? Não foi fácil, mas pra sua sorte, essa é das boas. Chegou bem na hora. El Hef tá cozinhando. Ai, que dó. Carlos Monteiro. Esse é o Carlos Monteiro. Vixi. Isso, isso. Dale, vai. Essa refe, claro que sim, Rony. Nossa senhora, o cara socou. Tem que ser forte, hein? Vamos, vamos. Au. Essa! Tá bom. Onde você tava? Sondando. Mentira, quem é essa? Meu nome é... Eu não falei com você. Calma, papai. Essa é a Dani, da Liberdade. Eu tô cagando pra Liberdade. Por que ela não tá vendada? Papai, olha a sua volta. São fazendeiros, não soldados. Quer que o chouriço vá lá explodir o Napoleão, é pequeno? Opa, opa, deixa o chouriço fora disso. O povo precisa aprender a ser guerrilheiro, Camila. Conosco. É por isso que tô aqui. Pra mim, você não parece guerrilheira. Tem cara de turista. Se a turista fuder a gente, a culpa é sua, Camila. A roupa que ela tá, velho. Ele te curtiu. Bem-vinda, Finca Monteiro, heroína. Vamos, chouriço. Ah. Sobremesa, amigo. Vamos. Maldito chouriço. Só lambendo sangue, cara. Que nojo. Tá. Operação concluída. Conheço os Monteiros. Muito que bom. É, eu já vi que tem um esqueminha de construção aqui. Eu quero saber o que é. Nunca te vi. Instalações para equipamento da guerrilha. Fale com o capataz na mesa de construção para construir instalações do acampamento. Construa melhor as instalações de acampamento para receber benefícios e desbloquear especializações diferentes que se adequem às suas necessidades. Por aqui. Quero ver o que tem aqui. Caraca, a gente pode construir real alguma coisa.
Eita, eu construí sem querer. Eu achava que ia dar mais informação. É igual o Valhalla. O Valhalla tinha isso, né? A gente podia construir coisas dentro do assentamento. Filha noturna. Eu comecei meio. Muito legal, cara. Regiões, localização. Ah, eu consigo. Eu consigo localizações, cara. Tá, mas a gente não vai gastar dinheiro com isso agora. Eu quero achar o esse carinha aqui, ó. Carlos não tem nada comigo, mas eu me dou bem com a filha dele. Acho que ela vai ser a minha porta de entrada. Você precisa entendê-los. Se tornar um deles. O primeiro passo é entender esse acampamento. Eu vou dar uma olhada na área. Tá, Dani. Se cuida, viu? É aqui, ó. O amigo peludinho do filho deseja um super banquete. Olha só essa salsichinha mais linda do mundo. Ele merece um petisquinho gostoso. Uma refeição digna de um príncipe para o dia especial dele. Latido de encorajamento. Aceitar e rastrear. Acho que dá pra gente fazer... Amigão, eu não falo a sua língua. Eita. Acho que dá pra gente, talvez, fazer essa missão. Não deixe o chouriço passar fome. Precisa de mais cópias da receita. Pequeno singão pira quando tá de barriga vazia. Rambalaya a la chouriço. Carne de crocodilo, feijão preto, asas de rosas. Bom, você tá sempre com fome, né? Talvez goste de mim se eu trouxer um petisquinho pra você. Eu não sei se a gente faz isso no próximo episódio, pessoal. Tem vários crocodilos enormes em Costa del Mar. Melhor eu procurar pelo Parque Serpentino. Dizem que há uma ótima zona de caça na extremidade oeste do Rio Cortina. Então dá pra gente fazer bastante coisa e eu acho que a gente pode fazer isso no próximo episódio. O esquema das armas aqui, pessoal, eu vou ver em off o que eu posso fazer de bom. Porque aqui, pelo jeito... Ah, liberou. Nossa, eu nem percebi, pessoal. A gente tava em terceira pessoa, velho. O Far Cry não tem terceira pessoa. Caraca, velho. Isso é novo. Eu não sabia. Agora que eu percebi. Que legal, cara. Bom, a gente tem essa arma. Ah, agora tem um fuzil de precisão aqui, ó. Parece forte. Tem essa arma, tem a arma de fogo aqui que dá pra gente tirar, que é meio inútil, e tem essa aqui. Essa faz barulho, mas é boa. Eu vou ver depois o que dá pra fazer. Mas é isso, pessoal. Vamos fechar por aqui, que já deve ter dado um episódio gigante. Fechar com o nosso K9000. Se gostaram do vídeo, por favor, deixa um gostei, deixa um comentário, se inscreva no canal. Não só pra acompanhar essa série, mas também pra acompanhar outras séries por aí. Toda segunda tem Watch Dogs 1 e todos os outros dias a gente tem Far Cry 6, que é a série principal do canal. Então é isso. Eita. Grande abraço, até mais. Falou. Grandes planos. Bem grandes.